Olá, criançada, tudo bem? Muito bom dia. A história de hoje... Oi, Pedro! Oi, Pedro! Você tá triste? Não, não chora, Pedro. O que aconteceu? Gente, vocês não sabem o que aconteceu. É que Titir Antônio, o rato roeu meu baú. O rato roeu o baú que você fez? Onde você guardava seus brinquedos? Esse mesmo. Eu acordei de manhã e ele estava todo destruído. Não, sabe o que eu vou fazer, Pedro? Eu vou pedir pro gato ir atrás do rato. Eu já pedi. Tá todo mundo correndo atrás de todo mundo aqui na fazenda. O quê? Tá todo mundo correndo atrás de todo mundo? Na casa que você fez? É, pois é, então. O gato tá correndo atrás do rato, o cachorro correndo atrás do gato, a vaca correndo atrás do cachorro, a moça que tirava leite tá correndo atrás da vaca, o galo que acorda a moça tá correndo atrás da moça e eu tô correndo atrás do galo. Tá uma confusão aqui, teacher. Lembram dessa música? A casa que o Pedro fez. Isso, cantem pra mim, por favor, crianças, pra alegrarem essa minha quarentena. A Casa do Pedro é mais uma história do nosso folclore, um conto cumulativo de descendência europeia. Nessa versão cantada, os elementos vão se acumulando à medida em que a história é contada. Esse tipo de narrativa é um excelente exercício para a memória. Era uma vez a casa que Pedro fez. Nesta casa tinha um rato com dentinhos amolados que roeu o baú do Pedro, que ficou bem chateado. Era uma vez a casa que Pedro fez. Nesta casa tinha um gato com bigodes alongados que perseguiu o rato com dentinhos amolados que roeu o baú do Pedro, que ficou bem chateado. Era uma vez a casa que Pedro fez. Nesta casa tinha um cão com ouvidos acordados que perseguiu o gato com bigodes alongados que perseguiu o rato com dentinhos amolados que roeu o baú do Pedro, que ficou bem chateado. Era uma vez a casa que Pedro fez. Nessa casa tinha uma vaca com os chifres afiados que perseguiu o cão com ouvidos acordados que perseguiu o gato com bigodes alongados que perseguiu o rato com dentinhos amolados que roeu o baú do Pedro, que ficou bem chateado. Era uma vez a casa que Pedro fez. Nesta casa tinha uma moça com um balde sempre ao lado que leite tirou da vaca com os chifres afiados que perseguiu o cão com ouvidos acordados que perseguiu o gato com bigodes alongados que perseguiu o rato com dentinhos amolados que roeu o baú do Pedro, que ficou bem chateado. Era uma vez a casa que Pedro fez. Nessa casa tinha um galo com o canto afinado que acordou a moça com o balde sempre ao lado que leite tirou da vaca com os chifres afiados que perseguiu o cão com ouvidos acordados que perseguiu o gato com bigodes alongados que perseguiu o rato com dentinhos amolados que roeu o baú do Pedro, que ficou bem chateado. Era uma vez a casa que Pedro fez. Nesta casa tinha o Pedro que criou o galo Arnaldo que acordou a moça com o balde sempre ao lado que leite tirou da vaca com os chifres afiados que perseguiu o cão com ouvidos acordados que perseguiu o gato com bigodes alongados que perseguiu o rato com dentinhos amolados que roeu o baú do Pedro, que ficou bem chateado. Era uma vez
a casa que Pedro fez. Mas acreditem vocês, astuto era o galo pedrez, bicou danado do rato que fugiu de uma vez, e a cadeia se desfez.